É, fiel torcedor do Corinthians, mais uma vitória do nosso Coringão e foi com briga no final do jogo. Dá uma olhadinha aí, fiel. Roger Guedes acabou com o jogo, fiel torcedor. O calvo da fiel não deu moleza pra ninguém. Fominha demais, 100% fominha, mas o calvo joga, fiel. O Roger Guedes joga o futebol e ajudou o Corinthians demais nessa classificação na Copa Sul-Americana, jogando na casa do adversário com 80 mil torcedores pressionando. Roger Guedes não sentiu a pressão, jogou demais, cabeceou bola na trave, no rebote Maicon fez o gol do Corinthians. Depois pegou uma bola 3 contra 1 do Corinthians, Roger Guedes foi 100% fominha, não quis passar a bola, chutou, o goleiro deu rebote e o jovem Rian fez o gol, tirou a camisa, mostrou a camisa para a torcida do Universitário e foi expulso, fiel torcedor. E aí a confusão começou e o bicho pegou, fiel torcedor. Mais um Corinthians venceu, mais uma. É isso mesmo, fiel. Quarta vitória seguida do Corinthians. Segunda classificação seguida, classificou na Copa do Brasil, classificou agora na Sul-Americana. O que tá acontecendo com o nosso Corinthians, fiel torcedor? Tomara que continue nessa fase. Vitórias e vitórias pro nosso Coringão, fiel torcedor. Deixa o seu comentário aqui. O que você achou do jogo, fiel torcedor? Comenta aqui embaixo. Tamo junto e vai, Corinthians! Ser corintiano é bom, Betão? Demais.